coisa não pode voltar a acontecer. Tudo bem. O pau dele já deve ser suficiente. Eu sempre me perco por aqui. O fogo está aumentando! Tem alguma coisa por aí. Vou te falar, Jess. Você é foda. Tomara que o X-Burger volte agora que os Edenetes foram embora. Ele é hilário. O Eli está fazendo o que pode para nos manter unidos. Mas não puderam muitos White Tails. É isso aí. Puta merda! Nada bom. Belo tiro! Hora de se mexer! Ajuda. Valeu por me salvar. Devo troco para aquela seita. Avisem se acharam alguma coisa.
Isso foi divertido. Soube que você esteve fora do país. Como foi? Olha, cara, todos os lugares estão uma merda, sabia? Todos os países que eu fui têm basicamente uma... Olha... Os juízes são do mal. Queremos matar ele. Já era. Eles sabiam com suas tripas. Tem umas receitas esquisitas que usam isso aí. É bonito. Merda, odeio puxar papo. E aí, senhora? Você precisa encher a cara. De onde estão vindo essas vozes, porra? Fazendo disparo! A gente é demais! Tá muito feio. Ai. Ai. Espera aí, não morre. Que pariu. Ai. Ai, merda. Tô bem. Reposicionando. Você. Um lugar a menos para treinar a porra dos juízes. Agora, próximo da lista.
vendo como os Edenetes roubando as nossas coisas ainda não acharam uma maldita lâmina. Eu já vi uns amigos meus voltando pelo Jacob. Você acha que é isso que fizeram com seu amigo lá, Brett? Merda. Bem, a gente pode tentar aproveitar. Conseguiram matar tudo, os casacos de capuz. Se tratando dos Edenetes, nada me surpreende. Ei! Os prisioneiros que fogem. Eles vão pra cima de você com um alce no calor. Você sabe. Preparadores se achando. Eu sei cuidar das minhas coisas e você não me vê me gabando por aí o tempo todo. Você tem que respirar mais leve, Han. Vai entregar nossa posição. É um bom jeito de acabar morto aqui. Hã? Não, impossível, colega. Eu preciso respirar fundo e soltar uma vez só. Meu corpo é que nem motor de jato voando em velocidade Mach 10. Tá mais... que o motor de jato. Ah, é? Tá. Já vi uns amigos meus lutando pelo Jake. O que eles fazem é lavagem cerebral ou o quê? Eu tenho que ir pra lá. Se prepara, é hora da matança. Cobre minha retaguarda.